aí, galera? Vou compartilhar com vocês aqui um novo pacote de ruas, que são as ruas laranjas, né? Orange Roads, ou Roads Orange, V2, uma segunda versão, feita pelo Super Universal, Ken Block, onde vocês podem ver aqui que as ruas estão bem retexturizadas em alta definição. Pessoal que gosta muito dos pacotes de textura aí que eu vou postando aí, o pessoal tá pedindo bastante novos packs de pacotes de texturas. Então aqui ó, já temos aqui uma nova versão, ó. Olha aqui a travessia de pedestre aqui, nova também, ó, com as faixinhas, bacaninha. E essas novas ruas aqui são bem realistas, tá? Você vê até sujeiras no asfalto, ó, faixas amarelas aqui no centro, dividindo, novas calçadas em vários lugares, vai variando. Vamos indo aqui, ó. Vai alterar de todas as cidades, tá? Vai alterar em Los Santos, San Fierro e Las Venturas. Então olha aqui, ó, que já temos também aqui, ó, novas calçadas. O mais importante é que o pacote de texturas é muito leve, tá? Se você manja editar para Android, aí você pode estar convertendo para o GTA de Android também, qualquer pacote de textura aí que eu já postei. Funcional com mod Loader, já vou deixar no esquema aí para vocês instalarem direto no mod Loader, porque tá muito bacana. Vai deixar o seu GTA, olha só as calçadas e ruas, ó, é bem variável, tá vendo? Aqui já não tem nem a faixa, ó, a rua tá até rachadas, bem feito mesmo, as calçadas também. Aqui é o sentido na Grove Street, ó, que eu esqueci de aumentar a iluminação aqui do meu jogo. Tá muito baixo, ó, mas quando eu aumento a iluminação dá pra visualizar melhor. Olha aí, Los Santos Nova, ó, toda retexturizada. É porque eu tava editando o NB Series aqui, mas dá pra visualizar de boa. O importante é vocês verem a rua. Olha o novo portão, que louco aí, ó. Show de bola, hein? Novo portão bacana, ó, gostei, hein? Portão aí, show de bola. Deixa eu tentar equilibrar aqui o brilho aí. Bacana, hein? As ruas aqui, as calçadas, tudo retexturizada. Olha as manchas laranjas que tem nas bordas das calçadas aqui, ó. Trabalho bem legal. Também outro estilo de calçada aqui, bacana. Passar a travessia de pedestre, ruas rachadas, ó. Bem legal, ó. Vamos ver uma outra região do mapa. Aqui já é a área do deserto. Já me parece que temos aqui um novo deserto também, que já vai vir aí. É, ó. Nova areia. Deixa eu desativar as texturas dele, ó. Só pra me confirmar, pra ver se
essas texturas do deserto. Aqui, ó, Rhodes Orange, aqui é o nome, ó, Biken Block, Montenegro. Vou desativar, ó. É isso mesmo, ó, vem um novo deserto. Olha aqui a textura original do GTA San Andreas, tá? Pack de árvores de vegetação é o Project Oblivion, que eu já postei no meu blog. Tá tudo no meu blog, já postei na seção de vegetações lá. Então, ó, ativou de novo aqui. Olha aí, novo deserto aí, bacana. A moto acabou bugando aqui, vamos pegar uma outra aqui. Bem legal, né? Olha aí, novas rochas no deserto. O asfalto do deserto tá muito legal também. Então, ó. Olha, um deserto novo, gostei bastante do deserto novo. Asfalto, que bacana. Todo retexturizado, uma grande parte, ó, aqui também tá retexturizada aqui a área dos trilhos aqui, ó, com as pedrinhas, também é nova. Inteira, né? Tá retexturizado. Essas novas ruas. Chegando aqui em Las Vegas, Las Venturas, também novas ruas e calçada aqui também, ó. Show de bola. Só. Vou sair rasgando aí. E é isso aí, galera. Já deu pra ver que tem muitas texturas além das ruas novas também, né, com partes do deserto novo, áreas de areia, de vegetação na parte do deserto. Com certeza vai ter em outros lugares também. Beleza, então, galera. Fui!